Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês a minha experiência com o Dil aqui na Irlandinha. Antes de começar esse vídeo, então, se inscreva no canal, deixa seu like para mais vídeos assim e também deixa nos comentários o que mais vocês querem ver por aqui, beleza? Então, bora! Bom, primeiramente, eu acho que antes de começar falando sobre o Dil, eu preciso conversar com vocês e contar um pouquinho da minha relação com o anticoncepcional. Eu tomava meu anticoncepcional, eu comecei a tomar, né, o anticoncepcional com 16 anos. E eu sempre fui muito, assim, doidinha com o fato de engravidar. Meu medo, eu tinha um medo muito grande de engravidar. A minha mãe me teve com 18 para 19. E apesar de eu estar bem criada, né, vivendo, eu sei que não foi um período fácil. Eu sei que, tipo, teve várias coisas. Porque minha mãe teve uma gravidez na adolescência, então para mim isso era algo que me pesava muito. Tanto que eu comecei a tomar anticoncepcional 3 meses antes de ter relações sexuais, porque na minha cabeça eu precisava ter 3 meses de tempo para que quando eu começasse a ter relações, o anticoncepcional estivesse fazendo efeito e ainda usando camisinha. Enfim, quando eu tomava anticoncepcional, eu pedia para alguém olhar para ver se aquele anticoncepcional estava descendo. Tipo assim, tomei. Eu falei assim, ah, desceu? Entendeu? Eu sempre fui muito paranoica. Então, anticoncepcional para mim sempre foi o que eu sempre usei. E assim, realmente, eu estou numa relação estável, enfim, você já sabe. Enfim, essa era a minha forma de prevenção. Tá, beleza. Só que aí, se passaram-se 8 anos tomando anticoncepcional e meu corpo já tava assim sobrecarregado. Eu não tinha libido. Minha libido chegou num momento que, tipo assim, tava zero, sabe? Eu não tinha mais vontade de ter relação, não tinha vontade mais de fazer sexo. E, cara, e outras coisas, assim. Eu comecei a pensar, eu comecei a buscar mais sobre o que o anticoncepcional fazia pro organismo. E, gente, cada pessoa tem um tipo de vivência, cada pessoa é de uma forma, cada pessoa. Tipo, cada pessoa é única. Mas, pra mim, que comecei a tomar anticoncepcional com 16 anos, eu estava com 24 anos ainda tomando anticoncepcional, eu não sabia como era o meu corpo sem hormônio, eu não sabia como era a minha pele sem hormônio, não sabia o meu cabelo sem hormônio, nada sem hormônio. E aí eu decidi, então, parar de tomar anticoncepcional. Se eu não me engano, eu parei de tomar em julho de 2020. Foi mais ou menos aí que eu parei de tomar. E aí, logo depois, eu não sei, minha memória é um pouco ruim, mas assim, na mesma época, uma conhecida, ela faleceu por tomar anticoncepcional, deu trombose, enfim, era super novinha. E eu fiquei muito aquilo na cabeça. Falei, cara, eu não vou voltar a tomar anticoncepcional, não vou, não vou, não vou. Não quero mais esse tipo de hormônio no meu corpo. E aí que foi muito engraçado esse 1 ano. Gente, eu quase enlouqueci, assim. Porque lembra que eu falei pra vocês que eu era a pessoa louca, que tipo, meu Deus, eu não quero ficar grávida, não quero ficar grávida. Tipo, minha menstruação, que era super certinha, começou a dar uma leve atrasada. Meu rosto aqui, toda a parte de baixo, assim, no começo, hoje tá até menos, mas encheu de cravo, encheu de cravinho, assim, e tipo, ia descer pra mim, ou estava ovulando, ficava todos os pontinhos aqui. Uma coisa que é muito louco, tipo, eu não sabia, mas entender cheiros e corrimentos, porque era tudo igual. Porque quando você toma anticoncepcional, você não ovula, né? Você, tipo, é muito diferente. E aí, eu meio que dei a oportunidade do meu corpo ir. E ele foi, sabe? A libido melhorou super, eu senti mudanças no corpo de retenção de líquido, eu me senti, né? Tudo bem que teve essas outras coisas, mas eu me senti muito mais leve. Então, pra mim, isso foi, tipo, muito bom. Foi 1 ano que eu ficava meio louca no final do mês, que eu falava, não, tô grávida. Eu acho que eu nunca tinha feito teste de gravidez, eu fiz. Porque mesmo eu tomando os outros cuidados, que a partir do momento que eu falei que eu não ia mais tomar anticoncepcional, eu só comecei a transar de camisinha. Então, pra mim, aquilo foi tipo, tá bom, né? Segura na mão de Deus, mas todo mês era aquele sufoco. Muito porque minha menstruação tava louca. E aí, passou-se 1 ano, eu falei, cara, não dá pra mais viver nessa loucura de só camisinha, sei lá, um dia escapa, acontece e vem um filho que naquele momento, né, neste momento de vida, não estaria planejado. E aí eu comecei a pesquisar mais sobre outros métodos anticonceptivos. Eu pesquisei sobre o chip, pesquisei sobre anel, pesquisei sobre várias coisas. Mas todos tinham hormônio. E tipo, na minha cabeça era, cara, eu parei de tomar anticoncepcional porque tem hormônio. Eu vou usar outro método que ainda tem hormônio?
Então, pra mim, a conta não fechava. E aí, eu liguei pra minha mãe um dia e falei: mãe, você usa o DIU, né? Tá, me conta. E aí, tipo, foi quando eu falei: é isso. Eu já tinha ouvido falar, eu já tinha ido pesquisar, eu queria ter colocado antes de vir pra cá. Mas, enfim, foi passando, passando, passando. E eu falei: tá, acho que agora é a hora. E aí, eu fui atrás de como pôr DIU na Irlanda. Bom, pra quem não sabe, o DIU é um método anticonceptivo, ele não previne doenças, então, sei lá, qualquer doença você pode pegar, mas ele previne a gravidez porque ele é colocado, tipo, no colo do útero ali, sabe? Eu vou colocar uma fotinha aqui pra vocês entenderem. E aí, o que que acontece? Quando você coloca, ele é um Tzinho, ele é um Tzinho, ele vai ficar ali e não vai deixar que ocorra a fecundação, enfim. E algumas pessoas me perguntaram: nossa, mas não é um método abortivo? Não, gente, não é um método abortivo. Porque não chega, o esperma não chega a fecundar o óvulo, sabe? Tipo assim. Então, tipo, não é abortivo, não é nada desta forma. É realmente um método que previne a gravidez. E aí, eu não vou entrar muito no mérito do DIU, assim, explicar todos os estudos e tudo onde eu pesquisei, porque eu acho que cada pessoa, se tem interesse, tem que pesquisar e entender o que é melhor pro corpo. Mas o DIU, ele tem duas opções. Tem o DIU de cobre e o DIU com hormônio. E aí, o DIU com hormônio, ele até tem uma eficácia maior que o DIU de cobre. Mas, vindo naquela questão que eu não queria mais usar hormônio, pra mim não fazia sentido colocar o DIU de hormônio. Dizem que esse DIU de hormônio, ele é até melhor, ele é tipo, é um outro hormônio, é diferente do hormônio do anticoncepcional. Enfim, ele é bem diferente do hormônio que a gente ingere. Mas mesmo assim, eu não quis. De qualquer forma, eu não quis colocar esse outro, porque eu, Mayara, queria viver uma vida livre de qualquer hormônio que não seja do meu próprio corpo. E aí, só pra vocês terem uma noção, eu até anotei aqui, ó, a eficácia do DIU de cobre é de 99,2%. A 99,4%. Então, cara, tipo assim, é muito alto o grau de eficácia. E esse índice sobe para 99,8% no DIU hormonal. Então, tipo, o DIU hormonal é tipo, cara, você tá tapando o buraco e tá jogando hormônio, entendeu? É tipo isso, tipo, não vai acontecer, tipo, é muito difícil acontecer. Mas o DIU de cobre é um pouquinho menos, mas é tipo assim, bem pouco. Para vocês terem uma noção, olha. Aqui tá falando que a eficácia da pílula é de 99,7% e ainda cai para 91% porque tem falha humana. A gente esquece de tomar remédio, a gente esquece, sei lá, tipo, não tomar na mesma hora, a gente toma anticoncepcional com um remédio que corta efeito, enfim. Eu achei que valia muito a pena porque o grau de eficácia era bem alto e, cara, né? Eu acho que nada é 100%. E se não, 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 né? Não tem como, gente. Nada é 100%. Ou você não faz, ou você se previne, mas nunca vai ser 100%. Mas é isso. Foi algo que eu encontrei pra mim. Foi algo que eu falei, cara, é isso. E eu fui buscar colocar esse DIU aqui na Irlandinha. Bom, comecei a busca de uma clínica que pudesse colocar isso. Eu pensei num GP, que é um médico daqui, é tipo um clínico geral. Depois eu pensei numa ginecologista. E nessas buscas eu achei a Well Woman Sanctuary. Eu fui na unidade que fica ali na Happening Bridge. É tipo, gente, é assim, você desceu, você tá passando na Happening, você olhando de frente, é no segundo andar. Então é bem pertinho, é bem no centro da cidade. E nesse lugar tem bastante coisa legal, porque é uma clínica especializada em mulheres. E pra mim, isso foi o mais legal, porque, mano, ali é de mulher pra mulher, entendeu? E eles têm muitas coisas. Pra vocês terem noção, pra você fazer um teste de Papanicolau, você não paga nada lá. Ele chama Cervical Smear Testing. Então você vai lá e você agenda pra fazer o Papanicolau. Tudo bem, você tem que passar por uma pré-consulta antes. Eu não sei, não fiz Papanicolau dessa forma. Eu até fiz fazendo DIU, mas é porque eu já estava fazendo DIU, entendeu? E é uma clínica muito legal, muito legal. Tem várias coisas. Tem desde coisas diárias, tipo, diárias não, coisas de rotinas, Papanicolau, o exame de toque, o DIU, tem sobre aborto, tem, tipo assim, é uma clínica completa pra mulher. O que eu achei muito legal, entendeu? E aí, eu fui buscar, então, o DIU, ele chama IUDIS aqui.
IUDS. E aí, quando você abre, assim, tem várias coisas. Tem primeiro a consulta inicial, que eu paguei também, foi 60 euros. Eu fiz por telefone. E, gente, eu paguei por telefone, achei isso incrível, porque, sei lá, tipo, eles pegaram meus dados e pagaram por telefone, que eu fiz no meio de uma pandemia, né? Eu liguei. Eu não estava no meio da pandemia, porque eu coloquei agosto desse ano, mas como estamos ainda em processo e a Irlandinha não tinha aberto ainda, eu fiz por telefone a primeira consulta. Tá, aí eu fiz essa consulta, eles passaram para mim comprar três coisas, na verdade, comprar duas coisas e a terceira só se eu fosse colocar dessa forma. Eles mandaram a minha receita médica para uma farmácia que eu quis, eu peguei aqui na Boots perto de casa, e nessa receita vinha tipo um comprimidinho que você coloca dentro, assim, da vagina. Gente, tô falando vagina no meu canal, meu Deus. Dentro da vagina. E eles também dão um remédio para você tomar. Então, esse comprimidinho, você coloca 3 horas antes. Eu coloquei, tipo, 7 da manhã. E meu comprimido era às 10. E o remédio para tomar é 1 hora antes. Que assim, gente, que assim, é pra te preparar pro negócio. Então, eu paguei 60 euros da consulta inicial, peguei os que eu precisava e agendei pra colocar. Por que que eu falei a terceira coisa? Porque se você quiser colocar um DIU que tem hormônio, você compra na farmácia com a receita. Você avisa que você quer esse. Como eu queria o DIU de cobre, eu paguei direto pra eles o DIU, entendeu? Tipo, eu não tive que comprar o DIU e ir lá. Eles já tinham esse DIU. E aí eu fui. Pra colocar o device mesmo, o negócio, ele custou 230 euros, tá? Então, foi isso. Na verdade, eu esqueci de um processo. Primeiro eu liguei e agendei, eu paguei 30 euros do agendamento e tudo mais. Depois eu paguei 60 euros da consulta pro DIU. E depois eu paguei 230 pra inserção do DIU. Foi isso que aconteceu, tá? Sorry, esqueci do primeiro ponto aqui. Mas foi isso. Então foram três procedimentos. E aí, pra vocês terem uma noção, a volta, que são depois de 6 semanas, você não paga nada. Então, tipo, você ainda tem essa volta para checar se estava tudo certo. E se você quiser remover, você paga um valor também. Enfim, tem vários os valorzinhos aqui. Mas basicamente foi isso. Eu paguei 30 para fazer o agendamento, 60 do primeiro, né? Que mesmo que for por telefone, eu fiz uma consulta. E depois eu paguei 230 para inserção do negócio lá dentro, do DIU lá dentro. Então foi basicamente isso. São valores baratinhos? Não, mas anticoncepcional, que também não é muito do mais barato. E sei lá, gente. O meu anticoncepcional, o meu DIU, ele é de 5 anos. Eu coloquei com 25. Quando tiver 30 anos, eu vou falar: tá, quero colocar mais tempo, quero ficar menos tempo. Quero, tipo, sei lá, engravidar. E tem o DIU de 10 anos também. Então, tipo, é uma possibilidade. Eu coloquei de 5, porque daqui 5 anos eu vejo de novo. Se eu não me engano, o DIU Mirena, ou esse DIU de hormônio. Mirena, não tenho certeza, mas é o de hormonal. Ele dura 5 anos também, tá? Mas é isso, gente. São esses os valores, enfim, né? Vou deixar até uma tabelinha aqui para vocês acompanharem, para vocês não ficarem perdidos nesse momento. Tá, beleza. E aí, cheguei lá na clínica, gente, nervosíssima para colocar o negócio, nervosíssima. Eu cheguei, eu pedi folga nesse dia, não fui pro trabalho, não fui pra escola, fiquei em casa, tipo, o dia inteiro, porque eles até pedem que tenha alguém para te acompanhar na volta para casa, porque, gente, o negócio é complicado. Vou explicar para vocês. Eu cheguei, eu tive que fazer um exame de gravidez. Sim, você não pode colocar DIU. Estando grávida. Na verdade, eles até pedem que você faça, coloque o DIU na menstruação, mas não é uma coisa obrigatória. É para ter certeza que você não está grávida, mas se você não colocar no seu período de menstruação, você pode colocar outra vez e você faz um teste de gravidez. Cheguei lá, fiz xixi no copinho, botei palitinho, não estava grávida. E aí, beleza, eu fui começar o procedimento. A moça era tão boazinha, gente do céu, muito boazinha. Ela conversou comigo, ela explicou todo o processo, falou que eu ia ter cólica, falou tudo, entendeu? E aí chegou a hora de fazer o, né, colocar o DIU. O que que aconteceu? Eu deitei na maca. Gente, ela me mostrou o negocinho e foi colocar. Eu não tava sentindo nada. Na hora que ela colocou um lado, parece que ligou um botão de dor, assim, de cólica. Se você não sabe, cólica em inglês é cramps, tá? Ligou o botão da cólica. Aí, falei, senti. Aí encaixou outro lado. Aí ligou, apareceu o outro botão da cólica. Eu falei, meu Deus do céu, o que que eu tô fazendo da minha vida? Foi muito rápido, acho que não. Gente, assim, o processo todo, não fiquei 15 minutos na sala, 20 minutos, assim, máximo, máximo. Mas conversou, fiz papel, assinei coisa, enfim, tipo assim, foi muito rápido, muito rápido. E aí colocou o negócio ali. E aí, gente, eu saí de lá. Cara, eu não sei nem explicar.
Isso aqui é minha percepção, é minha forma de como aconteceu comigo. Varia de cada mulher. Mas eu, Mayara, particularmente, nunca fui uma pessoa de ter muita cólica. Eu tive muita cólica quando era criança, sei lá, quando começou a descer pra mim. Mas como anticoncepcional, gente, não dava muita cólica. Era tipo um desconforto ou outro, mas cólica, cólica, não lembrava o que era. E assim, eu saí da sala e eu sentei um pouco. E eu tava tipo, mano do céu, o que tá acontecendo? A vontade de você deitar em posição fetal e ficar. Desci, chorei de dor, liguei pra minha mãe e falei, mãe, o que tá acontecendo? Liguei pra minha mãe, 25 anos, botando o DIU pra não engravidar, porque, né? E minha mãe, falei, mãe, por que eu tô fazendo isso? Enfim. Fui pra casa, fiquei o dia inteiro em posição fetal na cama de dor. Sim, gente, dói muito. Mas assim, eu não sei se dói muito porque eu não tinha muita cólica ou se realmente é uma dor. Porque assim, eu acho que é uma dor que dói, sabe? É um desconforto muito grande. É um desconforto que fica ali, sabe? Tipo, cara, pesado. E eu passei o dia inteiro na cama. Foi tipo isso. Comi na cama, fiquei na cama o dia inteirinho. Aí, depois que passou o primeiro dia, que eu fiquei na cama e tudo mais, eu tomei remédio, enfim, eu coloquei absorvente, porque, né, escape e tudo mais. O primeiro mês, na verdade, os 3 primeiros meses, eu não completei os 3 primeiros meses ainda, tá? Eu coloquei em agosto, eu tô tipo no mês e meio, quase 2 meses, assim. Não, deu 2 meses, isso. Nesse período, antes de vir a menstruação, eu sentia algumas cólicas, que era tipo umas pontadinhas, escapes. Eu ficava, meu Deus do céu. Às vezes eu ia tomar banho e sentia o fio, porque ficava um fiozinho penduradinho. Porque o DIU é assim e tem um fio. Sentia o fio e você fica meio assim, né? Tipo, mano, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Mas foi, o primeiro mês foi assim, eu tive escape no primeiro mês. Nesse segundo mês eu tive algumas cólicas, mas não tive escape. E dizem que até o terceiro mês as coisas, né, tipo, estabilizam. Tipo, seu corpo tá ali na luta e depois estabiliza. E aí chegou o quê? A minha primeira menstruação depois de colocar o DIU. E, gente do céu. A minha menstruação, nossa, eu tô abrindo o coração nesse vídeo, né? Tenho vergonha na minha cara, mas enfim. A minha menstruação, ela durava 3 dias. Era tipo assim, primeiro dia, segundo dia, terceiro, quarto, quando vinha era tipo um corrimentinho marronzinho, mas tipo, já não era mais nada. E aí, eu sangrei por 7 dias. Tive cólica muito forte no primeiro, e depois eu sangrei por 7 dias. Falei, mano do céu, eu vou desfalecer de tanto sangue que tá saindo de mim. E eu falei, mano, não é possível. Não é possível que isso é normal. E até brinquei, porque uma amiga que mora aqui comigo, ela, né, tem um fluxo muito longo. Formiga, o que que eu faço? Não aguento mais. E, tipo, pra mim, que nunca tive, foi, tipo, muito louco. Mas é normal, gente, né? Tipo, sei lá. O meu segundo, já tive 2 ciclos, né? A minha segunda vez de menstruação foi muito mais tranquila, ao invés de 7, foram 5. E foi uma cólica mais leve no primeiro dia. Tipo assim, eu tive cólica, mas comparado com a primeira menstruação, foi mais leve. Mas, cara, 5 dias. E assim foi. E é muito louco, sabe? Tipo, você vê seu corpo mudando ali na sua cara e tá falando, oi, querida, tá tudo certo? Não tá? E aí, lembro que eu comentei com vocês que tem um cheque de 6 semanas. Passou o tempo, né? Tipo, já tive tudo certo, tive a segunda menstruação, enfim, deu 6 semanas. Eu liguei lá, marquei uma outra consulta e falei, oi, querida, tudo bom? Quero checar se meu DIU tá tudo certo. Porque o seu corpo, ele tende a expulsar o seu DIU. Então, por isso que nessas primeiras 6 semanas eu também tive, continuei com os cuidados, dobrados, com medo, piriri, pororó, porque não queria engravidar, né? Então, eu continuei com os cuidados, eu continuei fazendo as coisas que eu tinha que fazer, tudo bonitinho, e fui lá ver. E foi, tipo assim, muito rápido, ó, tipo, tá, tudo certo, ó. Eles até falam, tipo, se você quiser checar, mas assim, gente, tipo, tá feito, entendeu? Tá tudo ali, tá tudo certo. Se você sentir alguma outra coisa, você pode voltar, né, para as consultas de rotina, mas enfim, tava tudo certo. Foi tipo assim, sabe? Meu corpo não expeliu, então foi isso. E aí eu sei que eu saí de lá, tipo, super mais leve, tipo assim, ai, deu certo. Agora, tipo, mais tranquila. Porque eu sou a doida, eu sou louca disso, tenho medo disso. Acho que se eu passar 40 anos ainda, eu vou ter medo de engravidar, não sei. É muito louco, mas é real. Na minha cabeça passa várias coisas. Eu tive atrasos nesses períodos que eu fiquei antes sem o anticoncepcional. Depois com o DIU, eu tive alguns atrasos. Eu acho que é normal, seu corpo tá ali, é normal. O teu corpo tá trabalhando. Eu ficava, meu Deus, deixa eu ver o valor da fralda. Eu cuido de criança, né? Eu falava, meu Deus, eu vou ter que cuidar de uma criança e de outra criança. Sério, louca. Então,
Eu saí lá da clínica depois dessas 6 semanas, assim, ó. Deu tudo certo, sabe? E nesse processo também eu acabei fazendo o Papanicolau, tudo na clínica. A Irlandinha tem um negócio bem legal pra mulher, que você não paga. Então eu achei que foi um combo que, tipo, cara, eu tô muito feliz, eu tô muito feliz. É como eu falei pra vocês, eu entendo o meu corpo. Tipo, ah, começou a aparecer os cravos. Vai descer. Eu senti uma cólica no meio do mês. Aí, tipo, nossa, que cólica estranha. Ah, cólica da ovulação. Nossa, o tipo de corrimento dessa vez tá diferente do começo da semana. Ah, porque período fértil, sei lá, porque vai descer. Gente, é muito louco. O cheiro é diferente. Cada período que você tá passando, o cheiro é diferente. Enfim, é uma coisa que eu tô gostando bastante. É um método contraceptivo muito eficaz, né? Então é algo que eu queria compartilhar, porque eu sei que quem tá vindo do Brasil e às vezes quer comprar remédio, tem que passar pelo GP, às vezes também tá nesse mesmo mood que não quer mais tomar hormônio e tudo mais. Foi uma forma que eu encontrei, que pra mim tá fazendo bastante sentido, mas como eu falei, essa é a minha experiência. Pesquisem mais, vão mais a fundo, vejam pontos positivos e pontos negativos, entendam o que funciona pra você. Às vezes o DIU não é a melhor opção, às vezes o hormonal é a melhor opção. É realmente. Vá atrás para entender o que é bom pro seu corpo. Essa é a minha experiência. E como eu falei, eu não tinha tanta cólica. Talvez se você tem cólica normalmente, pode ser que a sua cólica seja tipo assim, caralho, mano, não consigo aguentar. Enfim, eu queria que fosse um bate-papo mais de mulher para mulher. É um tipo de vídeo que, sei lá, acho que é a primeira vez que eu trago um vídeo tão de cara aberta, sabe? Tipo assim, de trá. Falando mesmo, de explicando algo que é muito íntimo, que é muito pessoal. Mas eu espero que vocês gostem. Eu não sei se minha câmera focou o tempo todo. Eu também espero que ela tenha focado. Porque eu tô sem óculos e eu não enxergo. Mas é isso, gente. Eu acho que o vídeo já tá bem longo. Qualquer coisa, me mande, né? Deixa aqui nos comentários. Eu vou deixar o site para vocês do Well Woman aqui na descrição. Vou deixar tudo bonitinho aqui. E caso você tenha alguma dúvida, me avise que a gente conversa, a gente fale mais sobre esse assunto, tá bom? Vejo vocês no próximo vídeo. Um super beijo. Cheers!